reajam pela vossa presença. Temos aqui uma pleia de empresários algarvios. Os algarvios também sempre estiveram muito ligados à África, sempre estiveram muito ligados e foram sempre multiculturais e temos influências recíprocas, desde, e inclusivamente de África. Há que não esquecer que a África esteve a dominar o Algarve durante mais de 500 anos. E nós, algarvios, também somos um produto africano. Mais aqui do Norte da África, com os berberes que cá estiveram e os árabes, mas nós aqui, o Algarve, somos também um produto cultural fortíssimo. A África também está aqui com a sua presença cultural muito forte. Muito obrigado e um bom repasto, e que este repasto sirva de mais uma lição daquilo que é exclusivamente nosso. Este espírito e esta língua que dá cartas ao mundo e que ensina a muitos sentimentos que são exclusivamente nossos. A minha vida foi sempre de advogado e de agricultor, portanto não me considero nenhuma ave rara ao dar o meu contributo à política com os meus conhecimentos. Ou seja, hoje em dia temos que olhar para o político como alguém que faz parte de nós e não delegar em seres estranhos, em ovnis, em pessoas que estão acima dos outros e que são inacessíveis e que estão lá nos gabinetes, como aqui já foi referido. O político de hoje, eu friso bem, o político de hoje não é aquele político que havia, que estava no seu gabinete à espera que as pessoas lá fossem e, de alguma forma, gerindo um poder que era seu e que o manifestava perante algum servilismo de quem lá ia pedir o favor. Isto é um problema de mentalidade de quem viveu muitos anos num regime político de agachanço ao poder político, que também existia esse tipo de mentalidade no funcionário público, e essa mentalidade não deve, nos dias de hoje, de alguma forma, ser a mentalidade prevalecente. O político é o mais humilde daquele que está aqui nesta mesa, porque o político é o homem que está ao serviço da comunidade e está ao serviço dos empresários. O político não é o homem que se contenta com as questões burocráticas existentes como desculpa para a sua inépcia, para a sua inoperância. O político tem que saber mexer bem nas questões burocráticas e colocá-las da forma mais simples, mais simplificada, ao serviço quer dos empresários, quer dos investidores, quer dos trabalhadores que esses empresários vão gerar, dessa riqueza que eles vão criar direta e indireta. Porque só com uma visão global em que as várias entidades económicas, com um real social para o turismo, só assim é que nós iremos longe, sabendo também, acima de tudo, dar segurança aos empresários que aqui invistam, para que sintam sempre que o seu investimento é um investimento que será valorizado e que não será desvalorizado. Nós devemos saber encontrar, entre os povos que falam língua portuguesa, à semelhança, e não estou a inventar nada de novo, à semelhança do que fazem os pertalhaços dos ingleses com a Commonwealth, que é encontrar sinergias que envolvam as pessoas, envolvam os empresários e saibam tirar partido da facilidade de comunicação que existe entre os povos que falam língua portuguesa. Há muito que eu defendo isto, não é agora, por ser candidato, que eu defendo isto, ou por ter colocado esta pergunta. Há muito que eu defendo isto, que é um desperdício que nós fazemos não saber tirar partido em absoluto do Portugal-Brasil, do Portugal-África, porque, e eu lembro da senhora Thatcher, ela quando defendeu, naqueles tempos, a entrada de Portugal na Comunidade Europeia, ela fê-lo com este sentimento, precisamente que eu acabei de dizer há bocado, que é saber que nós somos uma porta aberta para um mundo imenso de oportunidades e que éramos o país privilegiado para que a Europa pudesse entrar por África nos países de expressão portuguesa. Mas já tem feito um bom trabalho de promoção com uma associação que é a APAL, que é essa associação que envolve empresários, envolve também o município de Albufeira, tem desenvolvido muitas ações nesse sentido. Para além disso, que é uma promoção local, que é uma promoção que envolve os empresários e o município e que deverá, de facto, continuar o seu trabalho, porque já deu frutos, especialmente no mercado espanhol, com uma grande atração de turista espanhol desde lá de cima da Galiza, aqui à zona de Sevilha, e à zona da Andaluzia e do próprio, da zona de Badajoz, que tem tido já um grande frutificar, que vê-se nos olhos com uma série de matrículas espanholas que vemos vir para esta zona. Portanto, há um trabalho muito forte e que o Algarve beneficiou em grande medida desse trabalho. Eu cheguei para Vigo, cheguei para muito lado com o Sr. Desidério na altura
E há uma coisa que também temos privilegiada, que vai ser, se assim acontecer, que é a relação com a Albufeira, capital do turismo, do Algarve também, e com a região do turismo. Portanto, vão haver sinergias que têm que ser criadas, e com o próprio turismo nacional, têm que ser criadas para promover a região. Foi até à Assembleia Municipal, onde eu presido, e que foi aprovada em Assembleia Municipal, que é um projeto que nasce ali, na zona da Praia do Peneco, que vai, entra um bocado para o mar, numa estacaria, portanto, que é uma coisa que não prejudica em nada a natureza, o mar entra e sai livremente, não é um obstáculo, e que vai depois até ali à zona do Porto de Abrigo. Portanto, esse projeto existe, teve a aprovação da Assembleia Municipal, naturalmente o município de Albufeira é favorável a esse projeto, eu irei defender esse projeto e para que seja feito, porque entendo também que é um projeto que vai valorizar o destino. Os tempos de hoje não permitem que um empresário queira investir e que leve com uma infinidade de obstáculos, com uma infinidade de burocracias, com uma infinidade de situações que pouco abonam aos tempos de hoje. E por isso eu, e se eu olhar para trás, eu tenho uma visão completamente diferente. E esta visão assenta em vários vetores. Um deles é a parte da administração moderna, da administração da boa governança. Essa é a simplificação do ato administrativo. Mas há mais do que isto. Há umas resistências enormes, não só em Albufeira. Há uma resistência enorme, não só em Albufeira, como em todo o lado onde há poder autárquico e que tem a ver com o planeamento. A rapaziada que se habituou a estar nos lugares e a poder decidir a favor de um desta maneira e a favor de outro de outra maneira e a criar dificuldades aqui e a dar facilidades à lei e consoante a cara da pessoa e não consoante o local e o potencial de investimento nesse local, isso é para terminar. Isso é uma garantia que eu dou. Amanhã qualquer investidor que cá chegue sabe bem que aqui pode fazer isto, aqui é a zona de prédios, aqui é a zona residencial, ali é a zona de investimento, ali é a zona industrial, sabem com exatidão o que quiserem investir e, portanto, vamos para esse caminho, que é o caminho do planeamento, para que, de uma forma, como eu disse e repito, de uma forma consentida. Para nós, de facto, é uma grande honra estar aqui no meio de nossos amigos e companheiros portugueses. Nós, de facto, somos um partido político moçambicano na oposição. E temos a sorte de sermos a única força política na oposição que está a governar duas cidades de Moçambique. Nós, Moçambique, consideramos que temos quatro cidades principais: Maputo, tanto a antiga Lourenço Marques, Beira, que continua a ser Beira, Quilimane, que continua a ser Quilimane, e Nampula, que continua a ser Nampula. E destas quatro cidades, nós governamos as duas, Beira e Quilimane. E nós, o MDM, como partido político, temos uma visão de Moçambique. A nossa visão é uma visão de um Moçambique para todos. Nós queremos que Moçambique seja uma nação de todos, seja uma nação multirracial, multiétnica e multilinguística. Porque Moçambique é uma nação que vive hoje na base de muita discriminação. Em Moçambique hoje há muita exclusão política, há exclusão económica, há exclusão social. E nós, como MDM, estamos a trabalhar no sentido para inverter esta situação. Darei-vos só dois exemplos concretos para começar a perceber qual é a nossa realidade política, económica e social. Em Moçambique, só temos 10% da população ativa que está no emprego formal. Não é possível, com 10% da população ativa no emprego formal, garantir o desenvolvimento. Há que inverter essa situação. Em Moçambique, temos o problema de não criar o espaço para os investidores. Se um de vocês
ir a Moçambique para investir e ir ter as entidades oficiais, a primeira palavra vai receber é: eu quero ser sócio. Se tu não aceitas, não vai ter espaço aqui. É a forma da corrupção inteligente que se vive em Moçambique. E nós, como MDM, queremos inverter essa situação. Desde a Alemanha, que nós tivemos, incluindo a Bélgica e aqui em Portugal também, temos notado de que o tom da conversa aqui na Europa é a crise económica. Todo mundo fala da crise económica. Todo mundo fala de que os negócios têm de baixar. E também em Moçambique nós temos nossos problemas. Em Moçambique temos três grandes problemas. Sendo o primeiro problema é a falta da tecnologia. Segundo problema é a falta do know-how. E o terceiro problema é a falta do capital. Com as nossas dificuldades e com a crise que vocês vivem aqui, devemos transformá-los em desafios e oportunidades. E através desse encontro, deste almoço e das conversas privadas que tivemos, acreditamos que criamos uma plataforma de conhecimento mútuo. E essa plataforma será útil para o MDM, depois do dia 20 de novembro, vir buscar cá parceria para o desenvolvimento das nossas câmaras. Por isso, como dissemos, que é preciso transformar esta crise em oportunidade e desafios. E nós estamos aqui para dizer que estamos convosco e queremos que vocês estejam conosco para desenvolver o nosso país. Valeu a pena aqui a nossa presença e queremos dizer: coloquem Moçambique em vossos corações. Moçambique precisa de vocês. E acima de tudo, notamos que alguns têm raízes moçambicanas. E ontem nós dizíamos a uma comunidade empresarial portuguesa de que nós não gostamos que se use a palavra de retornados. Sou os refugiados aqui. Regressem à vossa terra para desenvolver Moçambique. E não só, em África em geral. E ao sentar, vou pedir aqui ao meu colega para cumprimentar-vos e também fazer o acréscimo daquilo que não foi dito e também desejar, por que não, aqui ao nosso amigo, boa sorte, tenha uma boa campanha. Queremos voltar aqui depois de setembro para dizer que valeu a pena este encontro. Obrigado. E a todos, muito obrigado. Muito obrigado. A única coisa que podemos, que posso dizer, é mais uma vez encorajar aos caros empresários que Moçambique espera por vós. O que nós estamos a fazer, estamos a criar condições para que haja possibilidades daqueles que queiram investir em Moçambique, invistam sem que tenham grandes dificuldades. Nós, Moçambique, de facto, vivemos uma situação que precisa de ser mudada em termos de governação. O que os moçambicanos hoje querem é boa governação. Uma governação que não tenha discriminação, uma governação que hoje vivemos e sentimos que é um governo que se faz de partido governo. E nós, a intenção que temos é inverter isso. Governo é governo, partido é partido. Não tenho muita coisa a dizer. Agradecer a oportunidade que nos deram. Estamos a preparar espaço político para que dos dois municípios que nós temos possamos alargar para mais, depois do 20 de novembro. Aí sim, os contactos que temos dos amigos que aqui estão presentes e outros com quem nós contactamos, dizer que, olha, para além da Beira, podemos garantir que venham à vontade nesta e naquela outra cidade.